Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vertec e no rápido vídeo dessa notícia que me pegou de surpresa aqui: os mais recentes rumores aí sobre a linha S24, galera. E é o seguinte: há uns dias atrás eu fiz um vídeo falando sobre a Samsung voltar a adotar o Exynos em alguns mercados. Depois da parceria que ela fez com a Qualcomm na linha S23, todos os modelos vendidos no mundo são com o chipset Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. Porém, galera, na linha S24 começaram a surgir rumores de que a Samsung poderia novamente em alguns mercados adotar o Exynos. E agora o que apareceu aqui no site da Sun Mobile é o seguinte: somente o modelo pequeno seria equipado pelo Exynos 2400. Porém, alguns mercados, por exemplo, China, Coreia do Sul, Estados Unidos, eles teriam Snapdragon geral. Outros lugares do mundo receberiam o um modelo pequeno com o Exynos 2400 e o Plus e o Ultra com o Snapdragon 8 Gen 3. E aí, o que que você acha disso? Particularmente, ainda vai existir aquela divisão. Vai ter gente que vai querer comprar um modelo pequeno e vai morar num país onde vai receber o Exynos 2400. Aí o cara fica: e agora, confio no Exynos? Ou junto 100 euros a mais, 200 euros a mais, e vou pro Plus para garantir o Snapdragon? E aí, galera, o que que vocês acharam dessa notícia aí? Vamos continuar essa conversa aqui nos comentários, que eu tô curioso para saber a opinião de vocês. Beleza? E se chegou até aqui, não esquece, deixa o like, se inscreve aqui no canal e a gente se vê nos próximos vídeos. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Fui.